Joinha, viu? Pera aí, gente, deixa eu pegar meu pano. Voltei, gente. Fui buscar um pano aqui. Deixar só aqui, deu, menino? Tudo bem com você, meu amigo Bolito? Ai, gente do céu, pelo amor de Deus. Mas vai demorar muito, Marcela, aí? Nesse banco aí, mulher? Nessa fila? Pera aí, gente, viu? Imortal, dei joinha. Muito obrigada, Imortal. Vai, viu? Tem muitas pessoas na minha frente. Eita, amiga. E tem mais ou menos quantas pessoas, amiga? Na sua frente. Ai, amiga do céu. Ó, eu passei isso aqui, ó. Esse neossoro. Ai, amiga do céu, tô pra... A doidinha com essa alergia. Fiz vídeo de jogo. Fiz vídeo de jogo Tomb Raider. Não deu muito certo. Por que, ô Imortal? Por que não deu certo? Bora que bora, pessoal. Não esquece do joinha. Amiga, tem umas 7, 8 pessoas. Eita, amiga. Mas aí tem poucas... deixa eu... Peraí. Ai, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus. Tô pra não aguentar. Sei nem tá meu gel. Como é que eu posso explicar? Tem muitas... Como é que fala? Caixas, amiga. Ou não? Ou é poucas mesmo? Ninguém deve tomar dono da live. Eu tomo, só que acabou. Tem que comprar mais. Ai, meu pai. Quando nós vai ficar vivendo. Vizinho enchendo o saco, atrapalhando. Eita. Ai, coisa chata espirrar. Tem 3 ADD. Só, amiga? Nossa,
Tinha que ter mais, amiga. É pouco atendente, tinha que ser mais. Aqui mesmo tem. Parece que acho que é oito caixas, sabe? Cada caixa tem a sua, tem a atendente, né? E aí, assim ajuda, mas só três. Não ajuda tanto assim, não. Deixa eu ver se tem aqui, peraí. Me dando falta de ar, menino. É tão ruim, Rosa, também às vezes me dá isso. Falta de ar e... Ai, Jesus amado. Eu tô pra não aguentar. Crítica sempre vai ter, com certeza. Crítica, mas nós sempre vamos ter. Demais. Mas a gente tem que fingir que não ligar, sabe? Evite, quer dizer, peraí, amiga. Pronto. Esses haters são muito terríveis, amiga. Assim, muito. Boa tarde, Bela. A Rosa tá dizendo. Tadinho, meu pai. Evite muitos emojis, Lourenço. Oi, Rosa. Boa tarde. Manezinho. Olá, manezinho. Boa tarde pra você, meu querido. Seja bem-vindo. Muito obrigado pela sua presença. Meu pai do céu. Seja bem-vindo, viu, manezinho? Muito obrigado pela sua presença. Rosa, oi. Mande um alô aqui pro Sítio Serraria. Beijão pra vocês. Alô pra todos vocês da Serraria. Um grande beijo, um grande abraço pra todos vocês da Serraria. Eita, Bruna. Gente do céu, pelo amor de Deus. Não aguenta não, meu povo. É esse calor, meu povo. Olá, minha amiga vizinha.